gente vai fazer estralo, bolha e muita coisa super divertida. Olha. Gente, ela é linda. Olha, é rosa, choque, clear. Eu também às vezes sinto falta de sair assim. Ó, ela é clear. Juntar com uma amiga. Gente, toda mulher precisa fazer isso. Pelo menos uma vez no mês. Ela tá muito gostosa, gente. Muita lantejola, muito fininha, muito bonita. Ó. Gente, ela tá muito gostosa. Na verdade, eu tenho uma copa Ó. Vou tentar fazer um bolha, mas ela tá meio... muita coca, que só a mamãe vai comer a coca. Vamos tentar de novo, gente. Não, mas tá certo. Eu estou assim, eu emagreci mais, A gente, ela tá meio durinha pra fazer a bolha, ó, mas minha. Primeira manobra vai ser o estralo. vou pedir. Tiago, traz a você, traz a você. Tem casa também, tem relação em casa. Mais ou menos. Uma amiga minha falou que vai na Agora eu vou esticar. Aí eu fiz assim, lembrei agora. Eu vou querer uma qualquer coisa. Muito bom. Esticada, olha, perfeito. Agora, olha. Duas cocas você tira o gelo. Agora. Uma água com gás gelada. Vamos tentar de novo, vai. Ó, gente, eu vou tentar a última vez da bolha. Consegui. Gente, mas ela ficou meio murchinha porque essa slime é clear e ela tem muita lantejola e estrelinha. Então é meio difícil para fazer essas manobras. Mas eu adorei. Ela ficou linda, linda, linda. Pessoal, vocês gostaram? Eu adorei. Se vocês gostaram, deixe o seu like. Se inscrevam aqui no canal se vocês ainda não forem inscritos. Ative as notificações clicando no sininho. Um super beijo. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.